Você sabia que você tem que dar a luz à placenta? Pois é. E ela me mandou subir pro Labor Yard, que é onde fica as mulheres que estão tendo contrações, mas ainda não entraram em trabalho de parto ativo. Aí me mandaram pra esse quarto, umas 2 horas da tarde. O Nair já mandou a bolsa com tudo, né? Eu levei Sheila, a bolsa do Josh, aquela da Kamama, a Kipling, e levei uma mala da Kipling também, pequenininha, com as nossas coisas, né? E ele deixou na recepção e mandaram lá pro quarto pra mim. Eu tava em quarto compartilhado porque eu tava no público. Mas, graças a Deus, muito obrigada, meu senhor. Não estava muito busy esse dia, na verdade, não estava busy. Eu escutava uma mulher correndo, gritando de vez em quando. E uma no Labor Yard é muito pouco. Se você comparar com o Dumbledore, acho que deve ser umas 20, né? Não sei. Mas muito mais que uma. E eu fiquei lá, me trouxeram leite, um café, trouxeram comida, fiquei na cama. Falaram, olha, o banheiro, não sei o que. Eu falei, tá, né? E eu sentindo dor, gente. Isso era 2 horas da tarde, eu tava. Comecei a sentir dor assim mais forte, umas 5 horas da manhã. Passou 1 hora e eu sentindo dor. Aí eu chamei uma enfermeira que vinha de vez em quando, ela que trouxe minha comida, me ajudou com as malas e tal. Falei, quando é que eles vão vir me checar de novo? Aí ela, 6 horas. Falei, que? 6 horas? Falei, não. Pede pra alguém me checar agora que eu tô sentindo dor. Aí tá certo. Aí ela botou a máquina lá e tal, pra ver contração. E ela, você tá em trabalho de parto ativo. Pode ligar pro seu marido, que a gente vai te botar pro coisa, né? Onde. Falei, ah, meu Deus, eu estou em trabalho de parto ativo. O menino vai vir. Quando ela falou isso, eu ainda estava assim, estava sentindo dor. Quando vinha aquela cólica, quem já teve cólica muito forte vai saber. Era uma cólica forte, daquela que a gente fica. Quer ficar na cama. Era nesse nível. Tava com dilatação, acho que eu devo ter chegado com 2. E nessa hora eu tava com 4. E espaçado de 5 em 5 minutos. Então já tava ali. Vamos lá. Então isso era uns 3,5. E nós subiu. E eu com a minha tênis machinha. Aí eu falei, da tênis machinha, isso que ela colocou num local que era um pouquinho diferente de onde eu tinha colocado, que eu acho que ficou mais. Ajudou mais, vamos dizer assim. Então eu acho que se você tiver uma tênis machinha, peça pra. Pra nurse, pra enfermeira colocar, que elas vão saber exatamente onde colocar. Muito melhor que eu, você, porque elas veem isso todo dia, né? Fui lá. Esse negócio, nem me lembro mais se foi de cadeira de roda ou não. Eu não lembro. Eu acho que fui andando. E depois que a gente tem filho, a gente não lembra das coisas, não. Fui pra esse quarto, uma doula, não sei direito. Gente, eu não sei direito o que acontece, não. Mas tem a enfermeira e tem a pessoa que consola a parideira, vamos dizer assim. E ela ficou comigo, eu tinha meu plano de parto, eu falei que eu não queria usar, assim, aquele negócio pra sugar a cabeça do neném, nem aquele negocinho que puxa, né? Eu não queria nenhum tipo de coisa desses dois. E que eu não pretendia tomar epidural, mas se caso pedisse, desse, né? Porque nunca se sabe, gente. Epidural, todo mundo toma epidural. Dei meu plano de parto pra ela. Aí o Naya já subiu. Ela me deu o gás, que pra mim não funcionou de nada. O gás, realmente, ela falava que quando você sentia dor, suga o gás. Não morde, suga. É minha filha, eu tô sentindo dor, um negócio aqui na minha boca, eu vou morder. Aí eu sugava o gás, não previa de nada. O bicho só me fez sentir vontade de vomitar. Passei super mal. Tava me sentindo enjoada. Só de lembrar, me dá gastura. E eu tinha falado pro Nara a questão da respiração. Quando tivesse, era alguma coisa assim do tipo. Eu vou ver se eu acho o vídeo que eu vi no YouTube e utilizei o método pra no meu parto. Que quando você tá nesse ainda, da dor, que você não começou a empurrar o neném, você puxa, conta até 7, solta. Faz isso quando tá na dor. E eu tinha falado pro Nayo, ó, quando tiver na dor, é assim, e quando tiver em trabalho de parto empurrando o neném, é esse tipo de respiração. Ele lembrou, graças a Deus. Então, quando eu tava assistindo a dor, eu queria gritar, ele falava, Vivi, respira. Aí eu parava de gritar e respirava, em vez de gritar. E isso foi 3 a 5, mais ou menos. Eu não lembro direito de horário, porque eu estava, né, sentindo dor. Aí no banheiro, me deu dor de barriga. Graças a Deus, eu acho que deve ser uma coisa boa, né? Me deu dor de barriga, então eu fui no banheiro. Tinha um banheiro na frente da porta do quarto que eu tava. Tava indo no banheiro direto, quando não assistia, enjoo, queria vomitar. Então eu senti bastante enjoo, tanto por conta do gás. E eu acho que realmente dá um negócio, né, na gente? Voltei, eu me lembro quando eu tava sentindo, aí comecei a sentir dor, de me contorcer, aí eu já segurava aqui nas grades da cama e queria gritar e não ficava, respira, Vivi, respira. Só que depois de um certo tempo, eu liguei o
E a respiração, eu mudava o Nar, cala a boca já. Falei, Nar, cala a boca. Eu vou pedir esse epidural aí. Ele, não, você não precisa de epidural, você consegue. Eu sei, Nar, que eu consigo. Mas eu não sei se eu quero mais. Cansei de sentir dor. Vou ter natural? Beleza. Mas eu vou parar de sentir dor nesse negócio. Vamos tomar esse epidural aí pra ficar, ó, relaxada. Eu já tinha falado pra ela que eu não queria. É porque tem aquele negócio de se não pegar no lugar certo, você pode ficar paralisada. Tem aquele negócio de enfiar um negócio pra fazer xixi. Nossa, esse negócio de ficar com o negócio na minha veia é uma coisa que me dá nos nervos. Porque eu tive infecção nos rins e eu tive que ficar com um negócio aqui durante alguns dias e ficou roxo e tirava. Nossa, foi horrível. E hoje em dia eu odeio por conta disso. Só de pensar daquele treco enfiado aqui na minha mão, de nossa, não. Mas lá na hora, né? Cansei. Eu tava cansada, porque eu tava com um negócio de. Enfim, né? Como se fosse uma vontade. Sabe quando você está com diarreia e aquela diarreia dolorida que você precisa fazer cocô e aquela dor pra fazer cocô? É uma coisa assim, mais ou menos desse tipo, só que pra frente. Misturado com a cólica de menstruação bem forte. É como se fosse uma mistura disso aí. E o corpo meio que se. Você precisa fazer força, você precisa segurar alguma coisa. E aí que muita gente grita, faz um escândalo. E, gente, pelo amor de Deus, eu gritei, já mandei todo mundo se lascar, já nessa hora aí eu já não tava, não tinha mais meditação, não tinha mais respiração. Cansei, quero epidural, vou pedir. Ó, tem que falar com o especialista pra fazer a preparação pra você. Isso vai demorar uma hora. Mentira, tipo, 6 horas da noite. Eu falei, o quê? Uma hora ela é, eu vou checar como tá a sua dilatação. O bolso não tinha estourado, eu estava só me sentindo a dor. Quando ela checou a minha dilatação, eu estava com 9 centímetros. Ela falou: você está com 9 centímetros de dilatação. Você tomar epidural vai demorar mais uma hora. E aí, o que que você quer? Quero não, vamos sem, vamos sem. Ela vou estourar sua bolsa, porque meu bolso não estourou, para ver se ia acelerar o parto. Falei, pode estourar, já. Me ajuda a colocar esse menino no mundo. Era tudo que eu queria, uma ajuda. E ela foi assim, maravilhosa, né? Eu acho assim que as enfermeiras daqui, essa questão do parto natural é vista de uma forma bem diferente do que no Brasil. Elas são bem pacientes, elas respeitam, elas respeitaram tudo que eu tinha pedido no meu plano de parto. Então, eu não tenho do que reclamar dela, não, de verdade. Ela até me ajudou a não tomar epidural, o que pra mim foi muito bom. Eu realmente não queria tomar. Eu não queria tomar, não queria tomar. Esse negócio de injeção, não queria tomar. Porque meu filho nasce, né? A bênção divina aqui, natural. Ela estourou a minha bolsa. Eu vi aquele molhado. Não sabia se era sangue. O que que era aquilo? Aquele negócio quente, né? Pra você fazer xixi nas capas. Aí quando ela estourou a bolsa, meu amor. Aquele negócio lá que tava me segurando, já tava sem paciência, cansada e. Né? Depois que a bolsa estourou. Que eu não tinha gritado, eu gritei. Não vou dizer que eu gritei assim. De, sabe? Perguntei meu marido, ele disse que eu dei uns gritos, mas não foi tanto assim, não. Assim, tava de boa. Em toda a situação que eu estava, né? Estava dando a luz, meu amor, sem interferência nenhuma. Dando a luz realmente natural, sem anestesia. Nem um paracetamol também. Ai, meu Deus. Então, nessa hora aqui, ela estourou a bolsa. E começou, realmente, o menino começou a vir. Que ali começou o push. Teve um probleminha nessa hora. Que o Nayo me explicou depois. Nayo, meu marido. E meu tênis machinho só foi girado porque o menino nasceu. Assim, eu desliguei, mas o bicho ficou lá nas minhas costas o tempo todo. Eu tava lá com o tênis machinho. Com o medidor, né? Que mede o batimento cardíaco do neném. Como tá a contração e tal. Acho que é mais focado nessa hora. Eu acho que não é mais nem a contração. É mais o coração do neném pra saber como é que tá a respiração dele, se tá tudo bem com ele. E depois que ela estourou a bolsa e eu comecei com a dor e empurrar, ele meio que pum, caiu muito rápido. E nesse cair muito rápido, o monitor tava a uma certa altura, ele desceu, esse monitor não conseguiu monitorar direito o batimento cardíaco do neném. Então isso eles ficaram preocupados. Eita, o menino, será que ele tá, sei lá, tá acontecendo alguma coisa com ele, não sei. E aí veio um monte de gente pra sala, e nessa hora meu marido disse que ficou meio aperreado. Ele ficou meio, meu Deus do céu, vão levar essa menina pra fazer uma cirurgia. Como a gente tinha assistido os episódios lá do One Born Every Minute, ele também sabia das coisas que poderiam acontecer. Ele já sabia assim, meu Deus, entrou várias pessoas aí, isso não é um bom sinal. Mas a médica veio, olhou, tá tudo bem. E foi embora.
Então, só foi realmente isso. Ele baixou e deu uma diminuindo no batimento cardíaco dele nessa hora, mas estava tudo bem, graças ao meu bom Deus. E veio a primeira enfermeira que estava comigo no começo, que me ajudou a medir. Ela falou que eu estava em trabalho de parto ativo, voltou para a sala nessa hora. Ela segurava minha perna aqui desse lado, eu com a perna assim, né, gente? E ela pedia para eu virar, me mancher, eu não queria. Eu queria ficar naquela posição. Eu sei que, assim, às vezes aquela posição nem é mais confortável, mas para mim, eu realmente não queria me mexer. Não queria. Eu queria ficar parada ali, me voltava assim pro lado, né? Então ela segurou minha perna e ela me falava: não grita, respira. Aí falava: empurra agora. Aí eu empurrava. E nessa, sei lá, o que que aconteceu? Naquela hora ali eu já tava na Partolândia. Eu não consigo lembrar de tudo que aconteceu, umas partes da história. O Nayo me contou, misturado com a minha lembrança, porque realmente eu não sei o que acontece, mas você tá colocando o neném no mundo, é como se você te entrasse em transe. Eu não sei dizer, mas para mim é como se fosse isso. Eu não consigo lembrar vivamente da minha experiência. Eu consigo lembrar de flash, sabe? Como se eu estivesse bêbada, mas eu não estava bêbada. Consigo lembrar dessa mulher segurando minha perna, tanto que minha perna ficou com um roxão aqui do lado, que estava segurando na grade, empurrando. E eu lembro quando eles falaram: a cabeça dele, você quer ver? Eu falei: não, não quero ver nada, não. Só me ajuda a colocar esse menino no mundo. Não quero ver a cabeça do menino saindo lá, não. Não quero ver, não quero ter essa cena. Coisas minhas, né? Cada um com a sua, né? Sua experiência e a sua vontade. Eu me lembro que ela falou: vai, nossa, é muito foda, é muito foda. É, só de lembrar me dá um. Nossa, foi uma sensação de, tipo, realmente tô trazendo meu filho ao mundo. Cara, é muito forte. Você se sente. Eu me senti muito poderosa. Eu me senti perto de Deus. Eu me senti perto da Nossa Senhora. Eu senti eles ali comigo. Eu senti que eu tava. Abri com minha irmã diz, seu portal, né? Então, aquele momento, o portal entre os dois mundos, o espiritual e o físico, estavam abertos. E eu estava trazendo o meu filho que estava no espiritual para o mundo físico. E para mim, nossa. Maravilhoso demais. Então, quando o Joshua nasceu, né? Aquele último puxo, sei lá como é que foi. Foi. Que eu só senti um blum. É quase isso. Só que é um blá, mas não é nada. Saiu. E chorou. E eu vi o rostinho dele, que eu tava imaginando durante tanto tempo na minha cabeça. Até vontade de chorar. Ai, meu Deus. Eu queria saber se ele tinha os dedinhos perfeitos, e como é que era o rostinho dele, como é que era o narizinho. Cadê o cabelo? Não tinha cabelo. Eu queria saber se estava tudo bem com ele. Só que nesse do parto natural, eu tive que levar ponto porque ele teve um raso. Eu não sei em que nível foi, porque inicialmente não compartilhei a informação, eles não compartilharam, ou se eles compartilharam, eu não me lembro. Mas eu sei que eu tomei ponto. E nisso eu acho que ela deu uma anestesia no local por conta dos pontos, pra eu não sentir o ponto. Mas isso, calma, antes de ela dar os pontos, eu tinha que esperar a placenta nascer. Depois que o neném nasce, a placenta vem depois. E a mesma coisa, você tem que empurrar a placenta pra fora. Ah, outro detalhe que eu esqueci de falar. Eu pedi pra não cortarem o cordão umbilical assim que ele nascesse, que deixasse o cordão umbilical por um tempinho. Dizem que isso é bom pro neném, então pra mim não tinha por que não fazer isso. Então ele veio pra mim, depois foi pro pai dele cortou o cordão, e aí eu fui dar à luz à placenta. E eu aqui conversando com a enfermeira sobre a placenta. Não era isso que ela falou. Quando a placenta nasceu, ela falou: você quer ver a placenta? Eu falei: quero. Aí ela me mostrou a placenta, falou cada parte da placenta que era, não sei o quê. E eu aqui, ó, grogue, grogue, no mundo da lua. Mas tentando assim ficar: meu Deus, a minha placenta, quero ver. Então tava focada, mas. Um focada meio desfocada. E aí veio outra mulher pra dar os pontos. Isso demorou 20 minutos de ponto. E o Niall com o Josh enquanto ela tava fazendo o ponto. E eu aqui, né? Eu tô aqui com essa lâmpada pra gravar. É como se fosse um negócio desse assim. E a minha perna aberta.
E para as pessoas olhando para minha vagina. Isso para mim era o terror da minha vida. Eu falei, gente, não vou conseguir, sabe, ficar assim aberta. Tanto que eu não queria que tivesse homem na sala, eu queria que só tivesse mulher. Mas eu acho que entrou um homem lá uma hora, eu nem sei. Não, na hora você nem sabe o que tá acontecendo. Vai, sabe? Me ajuda aqui, tira o menino. Porque às vezes tanta pepeca todo dia que não faz diferença. E aí foi a questão de amamentação. Só que a questão da amamentação fica para um outro vídeo, porque foi uma onda. Não foi uma onda, né, gente? É uma experiência que não é fácil para todo mundo, não é toda mulher que já nasce realmente prontíssima. E o neném também tem que estar pronto para amamentação. Então, né, no meu caso, não estávamos prontos nenhum dos dois. Ele nasceu umas 10, foi 7h47 da noite do sábado. Eu entrei em um trabalho de parto ativo em torno de 3 horas da tarde. E eu tava com 9 centímetros de dilatação e a minha bolsa foi estourada pela doula em umas 6 horas da noite. Então eu fiquei ali naquele empurra de 6 da noite a 10 para as 8. Não foi tão longo, mas assim, um longo suficiente para você ficar cansado. Então essa foi a minha experiência de parto. Elas deixaram meu marido ficar lá até mais tarde, até umas 11 da noite. Então a gente ficou olhando pra ele, tentou dar de mamar. Foi assim, muito fofo a experiência. Mas aí, ter que ver meu marido sair e eu ir pra um quarto sozinha com o neném foi desesperador. E eu não conseguia dormir, eu tava acordada desde 5 da manhã, meia-noite, e o Josh dormiu. E eu, graças a Deus, fiquei no quarto. Era compartilhado, mas não tinha ninguém. O hospital realmente não tava bombando nesse dia. E eu ficava olhando pro rostinho dele o tempo todo. Eu deitava aqui na cama, ficava perto. Eu ficava pertinho dele, ficava olhando pro rostinho dele. Nossa, foi assim, uma paixão avassaladora de primeira, de verdade. Eu olhava pra ele, só existia ele na minha vida. No primeiro momento, o Josh foi assim, sem explicação. E eu ficava lá. Eu falei, gente, eu tenho que dormir, mas eu não consigo dormir. Eu tenho que ficar olhando pra esse menino. Eu tenho que ficar olhando pra ele. Eu não conseguia não olhar pra ele. Eu acho que eu devo ter ido dormir esse dia, sei lá, 4 horas da manhã, talvez. Porque eu ficava olhando pro menino. E aí vem enfermeira, eu pedi ajuda, aí tentava a questão de amamentação e tal, né? E eu fiquei no hospital durante 48 horas. Eles quase não me liberam porque o Josh perdeu o quilo. E eu fiquei, não, eu tenho que ir pra casa, eu não aguento mais ficar nesse hospital. Você imagina, 2 dias. Não, eu não podia visitar, gente, eu não podia entrar. Eu passei 48 horas no hospital sozinha, sem ninguém poder nem ver o neném, sozinha num quarto. Nossa, horrível. Eu queria aquela coisa. No Brasil a gente tem o quartinho tudo pronto, vai a família visitar, vem na maternidade, não sei o quê. E coronavírus tirou tudo de mim. Eu não tive. Aqui já não tem essas coisas. Queria eu ter uma experiência dessa, mas aqui não tem. E aí já no corona piorou a situação da pessoa. Então eu fiquei sozinha. Foi foda, mas ter ele do meu lado era a coisa mais importante da minha vida. E até hoje, e vai ser provavelmente pro resto da minha vida, o ser mais importante de todo o universo pra mim. Então, gente, parto dói. Dói, você grita. Se você quiser não gritar, você não grita. Cada uma faz o que quiser, o que achar melhor, o que seu corpo pedir, o que sua mente pedir, seu bem-estar, mesmo que na dor, pedir. Você vai e faz. Não tem, mas também não é um bicho de sete cabeças. Você não vai morrer, se Deus quiser. Se você tiver tido uma gravidez saudável, o seu corpo já estava preparado para uma gravidez do começo e durante a gravidez foi tudo ok. Se acalma, não se desespera, não é ruim, é uma experiência divina, de verdade. Eu acho uma experiência magnífica você ser o portal de entrada para o seu filho vir para o mundo. É muito forte e é um poder que é isso que nós mulheres temos. Então, se você puder ter um parto natural, sério, vai, se joga, se grita, esperneia, manda todo mundo tomar no. Porta. Faça o que você tiver que fazer para trazer seu filho ao mundo e da melhor maneira possível para você. Cada um é única. E se eu tivesse uma dica, é
Use tennis machine. A tennis machine pra mim foi muito boa. Eu tenho ela até hoje. Eu pretendo usar ela numa próxima gravidez também. Assistam partos. Parto não é feio. Não dá medo, gente. Não. Eu tinha uma ansiedade, uma coisa que eu não realmente evitava, qualquer coisa relacionada a parto quando eu tava grávida. Isso eu fui ver no final. E no final eu já me acostumei mais. Mas até hoje eu sigo o Gentle Birth, que é também um aplicativo que vale super a pena. Eu ia fazer o curso Gentle Birth, mas por conta do coronavírus, já sabe, né? Não fiz. Mas eu assisti vários vídeos sobre o Gentle Birth, que eu acho que também é bem bacana, que ajuda essa questão de meditação, respiração. Você meio que se reconectar e perder mais esse medo do parto em si. E eu sigo a página deles no Instagram e eles estão sempre postando um parto natural e eu acho a coisa mais linda do mundo. Eu acho lindo, eu choro, eu vejo o neném vindo ao mundo, o neném das outras pessoas, coisa mais fofa desse mundo. É lindo demais. Então, gente, relaxa. Segue o Gentle Bird no Instagram, assiste, veja como é. Você não vai se assustar. Eu sei que a mulher tá naquele grito, que, ah, meu Deus, a mulher tá gritando, minha Nossa Senhora. Mas, gente, besteira, que todo mundo grita. Gritar é normal. Fica botando pra fora energia. Toda energia que tá vindo, sabe? Tá tudo certo. Deixa o grito lá da mulher, que não vai te aterrorizar. Não se aterroriza com vídeo de parto. Assistam, que é lindo, é maravilhoso. Parto natural maravilhoso. No outro dia eu já tava andando pra cima e pra baixo, meio dei meu. Eu mesmo dei um banho, fazendo a xixi, tava lá com o absorvente. Mas tudo certo, sabe? Eu me senti uma vovó, porque eu senti um absorventezão assim, cheio de sangue, né? Que fica saindo lá o negócio por uns dias. Mas de boa, sabe? Só pra como se eu estivesse tendo uma menstruação bem porreta. Uso um absorventão assim grandão, tomo seu banho. Ó, treinando nos braços, gente, a melhor coisa do mundo. A minha experiência de parto. E é isso. Curte o vídeo se isso te ajudou de alguma forma. Se isso te deu força. Se isso abriu seus olhos. Aprendeu alguma coisa? Sabia que a placenta nasce? Você sabia que você tem que dar a luz à placenta? Pois é, você tem que dar a luz à placenta. É isso. Vejo vocês no próximo vídeo. Espero que tenham gostado. Beijos. Tchau.